só tubarão. Enquanto toda apaixonada, nós voando no pontão. Thank you.
Preparada durante todo esse período. E aí hoje vocês estão nos dando a oportunidade. Nós estamos nos sentindo extremamente lisonjeados de poder participar desse momento em que está sendo plantada a sementinha. Como que eu vou cultivar essa plantinha chamada casamento, essa plantinha chamada família? Como eu faço isso daí? Eu vou cultivar essa plantinha com amor, com carinho, quando eu enxergo o esforço que o outro fez para me agradar. Eu só vou tirar a felicidade do meu casamento se eu entregar a felicidade no meu casamento. Porque vocês estão cultivando o amor. E aí, hoje a gente pode lembrar das promessas que a gente faz um para o outro no casamento. De fazer um bem para o outro. De fazer um grande teste. Como esse momento é um momento tão sério, tão especial. Eu pedi que vocês ficassem junto comigo. Essa aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Prometo estar contigo na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, amando-te, respeitando-te, sendo fiel todos os dias da minha vida. Até que a morte nos separe. Zé Vitor, receba essa aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Prometo estar contigo na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, amando-te, respeitando-te e sendo-te fiel em todos os dias de minha vida, até que a morte nos separe.
Respira, respira um pouquinho. Vou respirar aqui. O dia do noivo foi bom. Bom, vamos lá, né? Eu gostaria de iniciar esse momento com uma frase que você recebeu essa semana. E após você me mostrar, eu não poderia deixar de mencionar nesse dia. Tudo que um sonho precisa para ser realizado é que alguém acredite que ele possa ser realizado. E após 10 anos juntos, talvez essa seja uma das frases que mais te defina. Mas você vai além. Não só acredita que possa realizá-los. Você não para até que se concretize de fato. Até porque poucos sabem, tem diversos guarda-chuvas, capas de chuvas, porque ela iria casar aqui de qualquer forma e vocês iriam ficar na chuva também. Tá? Só pra deixar vocês cientes. Eu acredito que este momento que nós estamos vivendo hoje seja o maior dos seus sonhos e gostaria de te agradecer por me incluir nesse sonho e me permitir sonhar junto com você. Eu escrevi e reescrevi diversas vezes as palavras que eu pretendia te dizer neste dia, mas entendi que o melhor seria te agradecer por todos esses anos. Muito obrigado por todo amor, por todo carinho, por toda atenção, respeito, companheirismo, dedicação e os momentos. Afinal, são 10 anos, né? O que não nos faltam são momentos. Seja para comemorar as vitórias ou para abraçar nos momentos difíceis. Independente do momento, você sempre esteve lá comigo. Muito obrigado por tudo. Por fim, gostaria de te prometer uma coisa. Que sempre dedicarei toda a minha atenção, meus esforços para o fortalecimento do nosso relacionamento e da nossa família. Afinal, queremos ter alguns pacorizinhos ainda, né? Te amo, minha vida. Gratidão dentro de mim. Falar de você é falar de amor, de respeito, de carinho, de cumplicidade, de cuidado. É falar de calmaria. A pessoa que eu me apaixonei está bem aqui na minha frente. E é a mesma pessoa que fez meus olhos brilharem e acelerar o meu coração há 10 anos. É a mesma pessoa que faz eu sentir frio na barriga. É a mesma pessoa que faz até hoje eu contar os segundos para chegar em casa do trabalho ou de qualquer outro lugar para eu encher de carinho, de abraços, de amor, ficar juntinhos e, claro, não poderia esquecer de citar, atormentar você, porque ele sou só craque. Inclusive, você também está ficando craque nisso. Você sempre foi um homem admirado por diversos motivos. Me apaixonei por uma pessoa que coloca a família como prioridade na sua vida, que trata seus pais com todo amor e carinho, principalmente respeito. Me apaixonei por um homem que olha para o seu irmão como se fosse o seu filho. Me apaixonei por um homem que não mede esforço para me ver feliz, que faz do possível ao impossível, para tirar um sorriso do meu rosto e me fazer rir, principalmente nos dias mais difíceis. Me apaixonei por um homem que se dedica todos os dias para ser melhor como pessoa e como companheiro de vida. Me apaixonei por alguém que é muito diferente de mim em muitas coisas. Você é mais reservado, eu sou mais extrovertida. Você é mais calmo e eu sou mais estressada. Você é pé no chão e eu adoro inventar uma moda. Você é mais discreto e eu desinibida. Ou melhor, eu adoro fazer você passar vergonha, mas é uma vergonha saudável. Resumindo, você é a calmaria e eu sou a tempestade, e é por isso que você me completa. Sempre nos momentos mais difíceis você esteve ao meu lado, me amparando, me acolhendo, me protegendo, me incentivando e acreditando em mim. E são por esses motivos e outros mais que eu quero passar o resto da minha vida com você. Com você eu me sinto segura, respeitada e amada. Sei que você será um exemplo de marido e pai para os nossos filhos. Obrigada por me fazer acreditar no amor. Obrigada por me dar as mãos nos meus sonhos mais loucos e caminhar
comigo em busca deles. Obrigada por sonhar junto comigo em construir uma família linda, que no caso vão ser dois catatauzinhos branquelos de zóio azul. E com nomes estranhos. Porque eu amo. Porque como eu disse, eu amo inventar uma moda. Obrigada por completar os meus dias. A conexão que existe entre nós não tem como explicar. Eu amo sentir que isso existe entre nós, principalmente até hoje. Que mesmo após 10 anos, isso é forte entre nós. E quero que seja assim até o fim de nossas vidas. Eu te amo e te prometo te amar para sempre. Prometo nunca desistir do nosso amor e da nossa família. Não importa a tempestade, eu te amo hoje, para sempre, meu eterno amor. Esse fortalecimento, essa felicidade, essa parceria, essa amizade. É com grande alegria que nós declaramos que vocês estão casados, de acordo com a lei federal, artigo 1535 do Código Civil Brasileiro. Pode beijar mesmo. Evangelho de Jesus nos dando um roteiro de amor, de carinho, de afeto. Com os nossos amigos invisíveis nos dando o rumo que nós temos que seguir. Com a força, com o amor, com a parceria, com a cumplicidade de vocês dois, com a identificação de vocês dois com o outro. Nós temos certeza, todos nós aqui, que vocês estão construindo uma linda família. A família de vocês será maravilhosa. Os dois, como você falou? Os dois catatauzinhos de olhos azuis. Sejam muito felizes. E como o Dr. Alexandre falou, pode beijar a noiva de novo. Thank you.
shadows disappear, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, said, oh, let me slip away. He said, baby, this is all I heard him say. When you get older, you wild heart will live in the days. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a presença de todos vocês. Todos vocês que estão aqui são pessoas muito especiais para nós, pessoas muito importantes que fizeram parte de alguma forma da nossa vida. Nós ficamos muito felizes com a presença de todos vocês aqui e esperamos que vocês aproveitem muito a festa. Foi preparada com muito carinho para todos vocês. Foi muito pensado, né, Dona Bárbara?
cada detalhe, porque olha, eu tenho que cortar dó do pessoal que trabalhou aqui, porque não foi fácil. Muito obrigado mesmo, de coração. A dança a gente deu uma improvisada no final aqui, porque deu uma balangada diferente, mas tá tudo certo, né? Obrigado de coração, a gente ficou muito feliz com a presença de todos vocês. A gente espera que vocês aproveitem muito e vão beber todas e mais um pouco. Ai, meu Deus. Gente, queria agradecer cada um de vocês que estão aqui. Só nós sabemos e a nossa família o quanto a gente sonhou por esse momento, o quanto a gente lutou por isso. Demorou, mas a gente conseguiu. E cada um que está aqui foi escolhido a dedo, porque vocês acompanharam todo esse processo, meu e do Zé Vitor. E eu queria agradecer a todos por tudo. Muito obrigada. Vocês, as minhas parceiras aí, vai beber já, né? Olha aí, muito bom. Alô, Bárbara, alô, Zé, tamo junto, tá, moleque. Parabéns, é nóis, vai se divertir muito, hein? Tamo junto, viu, pessoal? Samba com vocês. Mandar um abraço pro Otávio, aquele corintiano frouxo. Vai dançar aqui comigo, viu? Vida leva, eu sou
encaixa nela, encaixa nela, encaixa, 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 remexe a calça, encaixa, encaixa nela, moleque, encaixa, cadê o pai dela? Remexe a calça, encaixa, encaixa, vai, vai, moleque, vai, remexe a calça, encaixa, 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 para, desenrola, bate, joga de ladinho, desenrola, mexe, ó, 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 desenrola, bate, ó. E vai ralando na boca da garrafa. Quando me espalho na nossa cama, voltou. Um, dois, olha o Zé que droga. Beija, beija, beija você. Já quero mais beijar, beijar, beijar. Até mesmo que eu vou jogar pra lá. Cai na linha, faz tudo rolar. Vem estrelas caindo, vendo a noite passar.
Que chegou a hora da noiva jogar o buquê. Pessoas namoradas, fica atento pra dar aquela voadora no buquê, pra namorar no buquê. Cadê a minha namorada que quer buquê? Chega pra cá, atrás do palco. Qual será a próxima, Felizarda? Bora assim, ó. E a novinha vai no chão, novinha vai no chão, novinha vai no chão, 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 chão. E a novinha vai no chão, novinha vai no chão, novinha vai no chão, chão, chão. Mas a galera tá pedindo pra tocar no paredão. No casamento da Bárbara, a mulherada tá bom no chão. Novinha vai no chão. Bora, banda, cadê aquele fundo? Faz o fundinho aí, Didi. Um, dois, três, foi! Thank you.
passar no portão. Não esqueça do seu coração. Ela te avisar, já tá de você voltar a mim. Hoje eu tô te deixando voar, mas por dentro eu quero te prender. Se você resolver não voltar, eu só quero o melhor pra você. Hoje eu tô te deixando voar, na certeza que tem outro amor. Se acaso ele te machucar, gente, quero ver gente.
Vem, Bárbara, vem!